O Superior Tribunal de Justiça decidiu que autoridades processadas por improbidade administrativa não terão direito a foro privilegiado no julgamento dessas ações. A decisão foi tomada no julgamento de dois ex-deputados estaduais no Mato Grosso. Repórter Kátia Gomes tem mais informações. Kátia, boa noite. Boa noite, William. José Geraldo Riva e Humberto Bozaipo foram condenados pela Justiça do Estado por desvio de recursos públicos. Eles sacavam dinheiro da Assembleia Legislativa do Mato Grosso em favor de uma empresa que não existia. A defesa veio ao STJ para que o tribunal julgasse também a ação por improbidade administrativa, que é um ato cometido por um servidor público ou uma autoridade contra a própria administração pública. O José Geraldo foi presidente da Assembleia e Bozaipo, conselheiro do Tribunal de Contas. Por isso, a defesa queria o foro privilegiado. Mas o relator do caso aqui no STJ, o ministro Luiz Felipe Salomão, entendeu que autoridades devem ter foro especial, que é serem julgadas por um tribunal superior como o STJ, apenas em ações penais. Quando o assunto é improbidade, a tarefa é da justiça de primeira instância, que no caso dos ex-deputados é o Tribunal Estadual. William. Obrigado, Kátia.